I got broads in Atlanta, just to throw me in the family. Credit cards in the scammers, hitting the licks in the banner. Legacies.
como vai? Olá, tudo bem? Oi, tudo bem? Olá.
Educação Física Olá, tudo bem? Olá, tudo bem? Oi. Olá. Oi, tudo bem? Olá.
Vou cagar nas calças. Vira feia. Estou ficando com medo. Alô?